Eu gosto desse. Olá, voz! Olá, voz! Ah, é a minha voz! Escolhe a sua voz para os seus brinquedos. Ok. Coloca sua voz dentro. Ok. Ok, vamos colocar dentro. É como um coração de verdade. Aperta. Aqui é pra mim. Ok. Desejo especial para o teu novo melhor amigo, ok? Então primeiro precisa esfregar assim. Vamos lá, na tua cabeça, assim. Ok. Um, dois, três, quatro, cinco. Para, coloca o coração assim. Fecha os teus olhos, pede o desejo especial para o teu novo amigo. Ok. Aqui é o coração do desejo, então faz a cerimônia do coração para você, ok? Faz isso. Será inteligente e bonito como a mamãe. Dança assim. Beijo o coração, mamãe. Aqui tem um urso, um leão e um unicórnio. Ok. Eu quero esse. Ok, sem problema. Ok. Escolha as rodas. Oh, belo carro! Colorido! Cool. Ok. Oh, muito legal! É um pequeno almoço para o meu leão de estimação. Yeah! Isso é comida e isso é tesouro. Agora eu já sei como fazer brinquedos. Goodbye.